Em Ijuí, na região noroeste do estado, foi lançado na quarta-feira o projeto GPS Campeiro para levar mais segurança até as famílias que vivem no campo. A ideia é cadastrar no aplicativo GPS Campeiro a localização geográfica de cada uma das propriedades rurais de Ijuí. Sempre que a Brigada Militar, SAMU ou Corpo de Bombeiro Militar precisarem se deslocar até a residência que pediu ajuda, o GPS Campeiro irá indicar o caminho mais curto sem perda de tempo. Isso vai dar uma sensação de segurança muito maior para as famílias se sentirem mais acolhidas, sabendo que a qualquer chamado, cada propriedade tem um código identificador e a partir desse momento o serviço que ele está desejando, o atendimento, consegue se deslocar com mais agilidade até a família do meio rural. Até o fim de julho, serão feitas reuniões com agricultores nos 10 distritos rurais de Ijuí. O objetivo é buscar a adesão das famílias rurais ao projeto GPS Campeiro.